se dáte uma frente quente. Melina wins. Melina? Carne fresca. Não é nada sexy quando você diz isso. Round 1. Fight! Ai, ai, ai. Com medo, seu ferido. Não, se tiver tomado, só antirrábica. Round 1. Fight!
O Shokan covarde mostra a cara. Suas palavras selaram o seu destino. Round 1. Fight! Corajosa Imperatriz da Exoterra. O que você sabe de coragem? Eu estou aqui, não estou? Round 1. Fight! Exausta pelo esforço, Mileena caiu e sentiu sua alma deslizando pelo vazio. Ela acordou em uma incubadora. Havia muitas outras por perto, cada uma contendo uma cópia exata dela. Mileena descobriu que podia ler a mente de cada cópia e elas a dela. Elas logo perceberam o benefício de ter tantas guerreiras compartilhando a mesma mente.
Enquanto elas planejavam a vingança contra seus inimigos, o arquiteto do despertar de Melina ria discretamente.